De milagros. De milagres. Diga, Senhor Jesus. Diga, Senhor Jesus. Opera. Opera. Um milagre. Um milagre. E na vida. E na vida. De todos. De todos. Que hagam uso. Que nada vai usar. Deste lenço. De lenço aqui. Lenço. Essa lenço. Seja consagrado. Seja consagrado. Em nome do Padre. Em nome de nada. De livro. De livro. E do Espírito Santo. Espírito Santo. Amém. Essa lenço. Graças a Deus. Graças a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Graças a Deus.